O Poder Legislativo santamariense sediou a posse dos novos 15 conselheiros tutelares na manhã do dia 10 de janeiro. Os profissionais foram eleitos em outubro do ano passado e vão desempenhar as funções do cargo até janeiro de 2024. A gente tem sempre essa parceria muito próxima com os conselheiros, porque a gente reconhece o papel fundamental que eles têm na garantia dos direitos da criança e adolescente. A gente sabe de toda a demanda que existe, todas as preocupações que existem, e os próprios conselheiros que estão assumindo agora têm aquele frio na barriga realmente, porque é uma missão árdua e a gente encara como uma missão, como que nem o promotor falou, quase como um apostolado, porque realmente tem que ter essa dedicação exclusiva e esse entendimento de que a função do conselheiro tutelar é os olhos da sociedade. Eles chegam no momento que a família já está ali praticamente dilacerada, que aquela criança ou adolescente está correndo aquele risco, e eles chegam para tomar a decisão. É importante o trabalho dos conselheiros tutelares, porque eles envolvem toda a comunidade, né? Eles são os cidadãos que estão presentes no dia a dia, não tem hora, não tem local de madrugada, eles envolvem esse trabalho com a criança e adolescente. Então, estou de parabéns, a posse desses 15 conselheiros, Santa Maria estará bem representada, nós estaremos junto com eles, a Câmara também faz parte da camada do povo, que faz o trabalho da ressonância, e junto com eles, os conselheiros tutelares, voltamos à Câmara à disposição e, com certeza, eles terão um bom trabalho para a nossa cidade. A conselheira Ana Luísa foi reeleita para o terceiro mandato. No pleito do ano passado, ela foi a mais votada, com 422 votos. Com a experiência de quem há vários anos desempenha a função, ela explica que o trabalho precípio do conselheiro tutelar é zelar pelo cumprimento do Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. O conselho tutelar trabalha com todo o Estatuto da Criança e do Adolescente, mas com vários específicos, como o 136, o 101 e o 129, que é os que regem o trabalho, onde diz que toda criança que tivesse, e adolescente tiver seus direitos ameaçados ou violados, ali estão a nossa resposta, que são encaminhamentos para os pais, encaminhamentos para a rede de saúde, para assistência social, para a segurança, para o trabalho. Esse é o trabalho fundamental, nós retirarmos a criança da situação de violação para que ela tenha realmente garantia de direitos. O Conselho Tutelar ele foi criado, né, junto com o Estatuto da Criança e do Adolescente. E dentro das atribuições do conselheiro tutelar está a garantia da efetividade dos direitos das crianças e adolescentes. Seja daquelas crianças e adolescentes que estão em situação de vulnerabilidade, seja também daqueles adolescentes que estão envolvidos em situação de conflito com a lei. Em ambas as hipóteses existe o trabalho do conselho tutelar. Santa Maria tem 3 conselhos tutelares, nas regiões Centro, Leste e Oeste. Cada um desses conselhos conta com a atuação de 5 profissionais.